A Daiane e eu temos um recadinho para dar para você aqui no Leitura de Ouvido. Temos muitas ideias para modernizar o podcast, mas para isso a gente precisa da sua ajuda. E o caminho é o financiamento coletivo. Então entre em apoia.se/leitura de ouvido que você pode participar do nosso financiamento contínuo lá mensal. Assim você vai apoiar muito a literatura e o nosso trabalho que a gente ama fazer. E tem também algumas recompensas para quem estiver com a gente mensalmente neste apoio. O Leitura de Ouvido é feito por nós dois apenas, né? Então é um trabalho muito árduo que a gente coloca muito tempo e dedicação em cima. E com seu apoio a gente vai poder continuar e ainda melhorar o nosso podcast. Entra em apoia.se/leitura de ouvido e vem com a gente para essa jornada de herói. Bem-vindo ao Leitura de Ouvido, o podcast que transforma linhas em ondas sonoras. O grande herói, o indígena idealizado, é apresentado neste embate entre tupis e timbiras, escrito pelo maior representante do romantismo brasileiro em poesia, Gonçalves Dias. Conheça a história de Juca Pirama, que em tradução livre significa aquele que merece morrer. Uma curiosidade sobre os cantos indígenas que você vai ouvir ao longo desse episódio é que eles são cantos reais, da tribo indígena de Caiapó, que foram gravadas pelo engenheiro de áudio Breno Furtado. Boa leitura! Juca Pirama, de Gonçalves Dias. No meio das tabas de amenos verdores, cercadas de troncos cobertos de flores, alteiam-se os tetos da altiva nação. São muitos seus filhos nos ânimos fortes, temíveis na guerra que em densas coortes assombram nas matas a imensa extensão. São rudes, severos, sedentos de glória, já prélios incitam, já cantam vitória, já meigos atendem a voz do cantor. São todos timbiras, guerreiros valentes, seu nome lavou na boca das gentes, com dão de prodígios, de glória e terror. As tribos vizinhas sem força e sem bril, as armas quebrando, lançando-as ao rio, o incenso aspiraram dos seus maracás, medrosos das guerras que os fortes acendem, custosos tributos e guinavos lá rendem, aos duros guerreiros sujeitos na paz. No centro da taba se estende um terreiro, onde ora se aduna o conselho guerreiro da tribo senhora, das tribos servis. Os velhos sentados praticam doutrora e os moços inquietos que a festa enamora derramam-se em torno de um índio infeliz. Quem é? Ninguém sabe, seu nome é ignoto, sua tribo não diz. De um povo remoto descende por certo, de um povo gentil. Assim lá na Grécia o escravo insulano tornavam distinto do vil muçulmano as linhas corretas do nobre perfil. Por casos de guerra caiu prisioneiro, nas mãos dos timbiras, no extenso terreiro assola-se o teto que o teve em prisão. Convidam-se as tribos dos seus arredores, cuidosos se incumbem do vaso das cores, dos vários aprestos da honrosa função. Acerva-se a lenha da vasta fogueira, entesa-se a corda de imbira ligeira, adorna-se a massa com penas gentis. A custo, entre as vagas do povo da aldeia, caminha o timbira, que a turba rodeia, garboso nas plumas de vário matiz. Entanto as mulheres com leda trigança, afetas ao rito da bárbara usança, o índio já quer em cativo acabar. A coma lhe cortam, os membros lhe tingem, brilhante, em duape no corpo lhe cingem, sombreia-lhe a fronte gentil canetar. Em fundos vasos d'alva senta argila, ferve o cauim. Enchem-se as copas, o prazer começa, reina o festim. O prisioneiro cuja morte anseiam, sentado está, o prisioneiro que outro sol no ocaso jamais verá. A dura corda que lhe enlaça o colo mostra-lhe o fim da vida escura que será mais breve do que o festim. Contudo, os olhos do ignóbil pranto secos estão, mudos os lábios não descerram queixas do coração. Mas o martírio que encobrir não pode, em rugas faz a mentirosa placidez do rosto na fronte audaz. Que tens, guerreiro? Que temor te assalta no passo horrendo? Honra das tabas que nascer te viram, folga morrendo.
folga morrendo porque além dos Andes revive o forte, que soube ufano contrastar os medos da fria morte. Rasteira grama exposta ao sol, a chuva lamurcha e pende, somente ao tronco que devassa os ares o raio ofende. Que foi? Tupã mandou que ele caísse como viveu, e o caçador que o avistou prostrado esmoreceu. Que temes, ó guerreiro? Além dos Andes revive o forte, que soube ufano contrastar os medos da fria morte. Em larga roda de novéis guerreiros, lê do caminho o festival Timbira. A quem do sacrifício cabe as honras. Na fronte o canitar sacode em ondas, o endoape na cinta se embalança. Na destra mão sopesa e Iverapeme, orgulhoso e pujante. Ao menor passo, colar d'alvo marfim, insígnia de honra, que lhe orna o colo e o peito, ruge e freme. Como que por feitiço não sabido, encantadas ali as almas grandes dos vencidos tapuiás, ainda chorem ser inglória e brasão de inimigos feros. Eis-me aqui, diz ao índio prisioneiro, pois que fraco e sem tribo e sem família, as nossas matas devassaste ousado, morrerás morte vil na mão de um forte. Venha terreiro, mísero contrário, do colo a cinta a mussurana desce. Diz-me quem és, teus feitos canta, ou se mais te apraz, defende-te. Começa o índio que ao redor derrama os olhos, com triste voz que os ânimos comove. Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Sou filho das selvas, nas selvas cresci. Guerreiros descendo da tribo Tupi. Da tribo pujante que agora anda errante por fardo inconstante. Guerreiros nasci. Sou bravo, sou forte, sou filho do norte. Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Já vi cruas brigas de tribos inimigas e as duras fadigas da guerra provei. Nas ondas mendaces, senti pelas faces os silves fugaces dos ventos que amei. Andei longes terras, lidei cruas guerras, vaguei pelas serras dos vis aimorés. Vi lutas de bravos, vi fortes, escravos, de estranhos ignavos calçados aos pés. E os campos talados e os arcos quebrados, e os piagas coitados, sem seus maracás, e os meigos cantores servindo a senhores que vinham traidores como mostras de paz. Aos golpes do inimigo, meu último amigo, sem lar, sem abrigo, caiu junto a mim. Com plácido rosto, sereno e composto, o acerbo desgosto comigo sofri. Meu pai, a meu lado, já cego e quebrado, de penas ralado, firmava-se em mim. Nós ambos, mesquinhos, por ínvios caminhos, cobertos de espinhos, chegamos aqui. O velho, no entanto, sofrendo já tanto de fome e quebranto, só queria morrer. Não mais me contenho, nas matas me embrenho, das frechas que tenho, me quero valer. Então, forasteiro, caí prisioneiro, de um troço guerreiro com que me encontrei, o cru dessossego. Do pai fraco e cego, enquanto não chego, qual seja, dizei. Eu era o seu guia na noite sombria, a só alegria que Deus lhe deixou. Em mim se apoiava, em mim se firmava, em mim descansava, que filho lhe sou. Ao velho coitado, de penas ralado, já cego e quebrado, que resta? Morrer. Enquanto descreve o giro tão breve da vida que teve, deixa-me viver. Não vil, não ignavo, mas forte, mais bravo, serei vosso escravo, aqui virei ter. Guerreiros, não coro do pranto que choro, se a vida deploro, também sei morrer. Soltai-o, diz o chefe, pasma a turba. Os guerreiros murmuram, mal ouviram, nem pôde nunca um chefe dar tal ordem. Brada a segunda vez, com voz mais alta. Afrouxam-se as prisões, a Imbira cede, a custo, sim, mas cede, o estranho é salvo. Timbira, diz o índio enternecido, solto apenas dos nós que o seguravam. És um guerreiro ilustre, um grande chefe.
Tu que assim do meu mal te comoveste, nem sofres que transposta a natureza, com olhos onde a luz já não cintila, chore a morte do filho, pai cansado, que somente por seu na voz conhece? És livre, parte, e voltarei. Debalde, sim, voltarei, morto meu pai. Não voltes. É bem feliz se existe em que não veja, que filho tem, qual chora, és livre, parte. Acaso tu supões que me acobardo, que receio morrer? És livre, parte. Ora, não partirei, quero provar-te que um filho dos tupis vive com honra, e com honra maior, se acaso vencem, da morte o passo glorioso afronta. Mentiste que um tupi não chora nunca, e tu choraste. Parte, não queremos com carne vil enfraquecer os fortes. Sobresteve o tupi, arfando em ondas, o rebater do coração se ouvia, precipite. Do rosto afogueado, gélidas bagas de suor corriam. Talvez que o assaltava um pensamento, já não que na enlutada fantasia um pesar, um martírio ao mesmo tempo, do velho pai a moribunda imagem, quase bradar-lhe ouvia: ingrato, ingrato! Curvado colo, taciturno e frio, espectro de homem penetrou no bosque. Filho meu, onde estás? Ao vosso lado. Aqui vos trago provisões, tomai-as. As vossas forças restaurai perdidas, e a caminho e já. Tardaste muito. Não era nada o sol, quando partiste, e frouxo o seu calor já sinto agora. Sim, demorei-me a divagar sem rumo, perdi-me nestas matas intrincadas. Reavivei-me e tornei, mas urge o tempo, convém partir, e já. Que novos males nos resta de sofrer, que novas dores, noutro fado pior Tupã nos guarda? As setas da aflição já se esgotaram, nem para o nosso golpe espaço intacto em nossos corpos resta. Mas tu tremes, talvez do afã da caça. Oh, filho caro, um quê misterioso aqui me fala, aqui no coração, piedosa fraude, será por certo que não mentes nunca? Não conheces temor e agora temes? Vejo e sei, é Tupã que nos aflige, e contra o seu querer nos valem brios, partamos. E com a mão trêmula, incerta, procura o filho, tateando as trevas da sua noite lúgubre e medonha. Sentindo o acre odor das frestas tintas, uma ideia fatal correu-lhe à mente. Do filho os membros gélidos apalpa, e a dolorosa maciez das plumas conhece estremecendo. Foge, volta, encontra sobre as mãos o duro crânio, despido então do natural ornato. Recua aflito e pálido, cobrindo as mãos ambas os olhos fulminados. Como que teme ainda que o triste velho de ver, não mais cruel, porém mais clara, daquele exício grande a imagem viva ante os olhos do corpo afigurada? Não era que a verdade conhecesse, inteira e tão cruel qual tinha sido, mas que funesto azar correr o filho. Ele o via, ele o tinha-lhe presente, e era de repetir-se a cada instante a dor passada, a previsão futura, e o presente tão negro ali os tinha. Ali no coração se concentrava, era num ponto só, mas era a morte. Tu, prisioneiro, tu? Vós o disseste. Dos índios? Sim. De que nação? Timbiras. E a mussurana funeral rompeste, dos falsos manitôs quebraste a massa. Nada fiz, aqui estou. Nada! Emudecem. Curto instante depois prossegue o velho. Tu és valente, bem eu sei. Confessa, fizeste o certo ou já não foras vivo? Nada fiz. Mas souberam da existência de um pobre velho que em mim só vivia. E depois, eis-me aqui. Fica essa taba? Na direção do sol quando transmonta. Longe? Não muito. Tens razão, partamos. E quereis ir? Na direção do ocaso. Por amor de um triste velho, que ao termo fatal já chega, vós, guerreiros, concedestes a vida a um prisioneiro. Ação tão nobre vos honra, nem tão alta cortesia, vi eu jamais praticada entre os tupis.
e mas foram senhores em gentileza. Eu, porém, nunca vencido, nem os combates por armas, nem por nobreza nos atos, aqui venho e o filho trago. Vós o dizeis prisioneiro, seja assim como dizeis. Mandai vir a lenha, o fogo, a massa do sacrifício e a mussurana ligeira, em tudo o rito se cumpra. E quando eu for só na terra, certo acharei entre os vossos, que tão gentis se revelam, alguém que meus passos guie, alguém que, vendo o meu peito coberto de cicatrizes, tomando a vez do meu filho, de haver-me por pai se ufane. Mas o chefe dos timbiras, os sobrolhos encrespado, ao velho tupi guerreiro responde com torvo acento: nada farei do que dizes, é teu filho embele e fraco. Aviltaria o triunfo da mais guerreira das tribos, derramar seu ignóbil sangue, ele chorou de covarde. Nós outros, fortes timbiras, só de heróis fazemos pasto. Do velho tupi guerreiro, a surda voz na garganta faz ouvir uns sons confusos, como os rugidos de um tigre, que pouco a pouco se assanha. Tu choraste em presença da morte, na presença de estranhos choraste. Não descende o cobarde do forte, pois choraste, meu filho não és. Possas tu, descendente maldito de uma tribo de nobres guerreiros implorando cruéis forasteiros, seres presa de visa e morés. Possas tu, isolado na terra, sem arrimo e sem pátria vagando, rejeitado da morte na guerra, rejeitado dos homens na paz, ser das gentes o espectro execrado. Não encontres amor nas mulheres, teus amigos, se amor estiveres, tenham alma inconstante e falaz. Não encontres doçura no dia, nem as cores da aurora te ameiguem. E entre as larvas da noite sombria nunca possas descanso gozar. Não encontres um tronco, uma pedra, posta ao sol, posta às chuvas e aos ventos, padecendo os maiores tormentos, onde possas a fronte pousar. Que a teu passos a relva se torre, murcha em prados, a flor desfaleça, e o regato que límpido corre, mais te acenda alvezando furor. Suas águas depressa se tornem, ao contracto dos lábios sedentos, lago impuro de vermes nojentos, donde fujas como asco e terror. Sempre o céu, como um teto incendido, crespe e punja teus membros malditos, e o oceano do pó denegrido seja a terra o ignavo tupi. Miserável, faminto, sedento, manitôs lhe não falem nos sonhos, e do horror os espectros medonhos traga sempre o cobarde após si. Um amigo não tenhas piedoso, que o teu corpo na terra embalsame, pondo em vaso d'argilha cuidoso, arco e flecha e tacape a teus pés. Sê maldito e sozinho na terra, pois que a tanta vileza chegaste, que em presença da morte choraste, tu, cobarde, meu filho não és. Isto dizendo, o miserando velho, a quem Tupã tamanha dor, tal fardo, já nos confins da terra reservara, vai com trêmulo pé, com as mãos já frias, da sua noite escura as densas trevas, palpando. Alarma, alarma! O velho para. O grito que escutou é voz do filho, voz de guerra que ouviu já tantas vezes noutra quadra melhor. Alarma, alarma! Este momento só vale apagar-lhe os tão compridos trances, as angústias que o frio coração lhe atormentaram, de guerreiro e de pai, vale e de sobra. Ele que em tanta dor se contivera, tomado pelo súbito contraste, desfaz-se agora em pranto copioso que o exaurido coração remoça. A taba se alborota, os golpes descem, gritos, imprecações profundas soam, emaranhada multidão braveja, revolve-se, enovela-se confusa, e mais revolta em mor furor se acende. E os sons dos golpes que incessantes fervem, vozes, gritos, estertor de morte, vão longe pelas ermas serranias, da alma tempestade propagando, quantas vagas de povo enfurecido contra um rochedo vivo se quebravam. Era ele, o tupi. Nem fora justo que a fama dos tupis, o nome e a glória, aturado labor de tantos anos, derradeiro brasão da raça extinta, de um jacto e por um só se aniquilasse. Basta! Clamou o chefe dos timbiras.
Basta, guerreiro ilustre! Assaz lutaste, e para o sacrifício é mister Forças. O guerreiro parou. Caiu nos braços do velho pai, que o cinge contra o peito. Com lágrimas de júbilo bradando, este sim que é meu filho muito amado, e pois que o acho enfim, qual sempre o tive, corram livres as lágrimas que choro, estas lágrimas sim que não desonram. Um velho timbira coberto de glória guardou a memória do moço guerreiro do velho tupi. E à noite, nas tabas, se alguém duvidava do que ele contava, dizia prudente: meninos, eu vi o brioso no largo terreiro cantar prisioneiro seu canto de morte, que nunca esqueci. Valente como era, chorou sem ter pejo. Parece que o vejo, que o tenho nesta hora diante de mim. Eu disse comigo: que infâmia de escravo! Pois não, era um bravo, valente, brioso como ele, não vi. E a fé que vos digo, parece-me encanto que quem chorou tanto tivesse a coragem que tinha o tupi. Assim, o timbira, coberto de glória, guardava a memória do moço guerreiro do velho tupi. E à noite, nas tabas, se alguém duvidava do que ele contava, tornava prudente: meninos, eu vi. Chegamos ao fim deste Leitura de Ouvido. Se você gostou, deixe sua avaliação na Apple Podcasts ou siga-nos no Spotify para não perder os próximos episódios. Siga também o @Leitura de Ouvido no Instagram e Facebook. Quer anunciar ou propor alguma parceria? Converse com a gente pelo e-mail leituradeouvido@gmail.com e a gente te vê na próxima leitura. O Leitura de Ouvido é dirigido e narrado por Dayana Pasquim. A edição, artes de capa e trilha sonora de abertura são feitas por mim, Lucas Piasecki. Esta é uma produção da Roca Studios.